Boa tarde, gente. Neste momento estou aqui com meu irmão Mano. Foi um dos motivos que eu vim de João Pessoa buscar essas batatas aqui que ele plantou, que eu gosto muito. Ele é agricultor, sabe trabalhar. E aqui está. Aqui é município de Serra da Raiz, passamos por uma seca tremenda. Essa lagoa aqui é uma lagoa muito grande. Olha o tantinho d'água que tem, praticamente seca. Hoje foi que deu uma chuvadinha boa. Toda essa parte aqui pertence à minha mãe. É subindo até lá em cima, mais ou menos uns 500 metros. Lá em cima já é a cidade. Estamos aqui. Olha que beleza de batata. Batata doce. Olha só. Batata para quase 1 quilo. Essas é as maravilhas do brejo. Que é brejo. Mas infelizmente o brejo está meio ruim. Então há mais de 6 a 7 meses. Olha só o tamanho dessa batata. Mais de quilo. Aí Deus é fiel. Tenho certeza que ele vai fazer o brejo ser brejo de novo. Forte abraço a todos. Aqui eu agradeço. Aqui é meu irmão Mano. E eu sou o Hugo. E estamos aqui na minha terra natal, rica, abundante e abençoada. Que Deus vos abençoe a todos. Esse é mais um vídeo para o canal pequenozinho canal que eu criei no YouTube. As riquezas do Nordeste, porque o Nordeste é muito rico. Dá de tudo que você plantar, é só querer trabalhar. Aqui,